Arquivo da Bola, último confronto entre Atlético e Corinthians Paranaense. Conferindo aí. Aí o Paulo Baier, cobrança de escanteio e gol do seu Rodolfo. Seu Rodolfo. Era o Colombo ali, né? O Colombo deu um bracinho de jacaré, né? Ah, sim. Cadê? Fez que foi. O Rodolfo deu aquela cambalhota dele, não. Não, será? Não, acho que não. Aí, Javier Toledo. Que coisa. Ah, aí você tá, gol aí, de quem? Aí Bruno Mineiro. Aí você me complica. Javier, olha só. Então, mas nessa época o Bruno Mineiro estava jogando bem. No Paranaense do ano passado ele foi muito bem. Até porque no terceiro gol, olha a jogada. Olha lá. Hã? De quem? Não. De quem? Bruno Mineiro. Bruno Mineiro. Ah, quem que fez o gol? 3-0. Bruno Mineiro. Aí, ó. O passe ali foi do Alan Bahia ou não? Alan Bahia. É. Aí depois ele caiu de produção. É, no Brasileirão ele absolutamente desapareceu. Aí Oliveira cobrando falta, 3-1. Que falta, hein? Golaço, muito bem cobrado. Que falta, hein? E aí o Tartá, passe de peito para Paulo Baier, que fecha o placar. Tartá, campeão 4-1 para o Atlético. Tartá, campeão brasileiro pelo Fluminense. É, Tartá, campeão brasileiro, olha lá. Paulo Baier com a experiência golaço dele. Golaço também, bonito gol.